Por favor, como é que o senhor acha que fica melhor? Assim, ó? Hã? Ou assim? Hã? Ou assim? Hã? Hã? Promoção Abril Banca Seu Sonho. Você escolhe uma casa na montanha e um Land Rover, uma casa na cidade e um Audi ou uma casa na praia e um Nissan. Complete a árvore, recorte a página e troque por outra revista. Escolha seu sonho e deposite o cupom em qualquer banca. Oh, assim, ó. Hã? Desculpe, mas eu acho que o senhor não tá com essa bola toda, não.